Brasil e Argentina será sempre o grande jogo de qualquer Copa América. Vou mais longe. Talvez seja o maior clássico do futebol mundial. Então, pelo peso das duas camisas e a importância histórica, é quase impossível apontar um favorito. A Argentina tem uma defesa fraca, mas tem Messi. O Brasil tem uma defesa fantástica, um coletivo mais forte, faz uma Copa um pouco melhor que a Argentina, mas não tem Messi. O jogo de amanhã tem tudo para ser decidido nos detalhes. Uma grande jogada, a infelicidade de uma falha. Certeza só tenho mesmo de uma coisa. Quando estas duas camisas entram em campo, o mundo do futebol para e vai assistir.